Caramba. É isso, eu só tô aqui. O que eu faço na guerra? Porque eu vou ter que entrar pro box. Senão o vácuo seria ainda melhor. Pior que meu tempo não tá. Bom. Meu jogo deu ego dump. Caralho. Pensei que tinha essa troca. Eu não tô podendo controlar o carro ainda. Bizarro isso, velho. Nossa, os caras se matando. Caralho! É, bom que você ia livrar da batida aí. Ué, dei sorte. Nossa. Sim. Ele nem pegou DRS. Nossa! Quebrei minha asa. Na reta. Go now.
É, eu achei que seria safe. Thank you.